Bora aí, galera, boa tarde. Fazendo aqui, ó, fazendo o percussor aqui do rifle calibre 36, ó. Isso aqui é uma arte de amortecedor também, ó. Um aço muito duro. Eu já fiz a agulha aí do percussor. Agora eu tô aqui cortando ele aqui para ele poder entrar lá no ferrolho. Material muito resistente. Isso aqui não acaba mais nunca. Vamos lá.